Oi, gente, tudo bom? Esse vídeo não tá dentro do meu planejamento pro YouTube, porque 2020 foi um negócio super corrido. Eu ia já tirar férias, descansar antes, mas aí a CCXP apareceu. E aí foi um furacão que me engoliu e, tipo, só agora eu consegui parar 100%. O canal teve algumas lives nas últimas semanas. Não sei se todo mundo sabe, mas eu faço live naquela rede social roxa, sabe? Que eu não posso citar o nome, senão o YouTube vai tirar minha monetização e vai esconder meu vídeo. Pois é, eles fazem isso com a gente. Então, se você quer me seguir para me acompanhar quando eu faço lives e ser avisado e tudo mais, o link tá sempre aí embaixo do vídeo, tá? Que mais? 2020 foi muito pauleira, tanto pela pandemia, tanto porque eu trabalhei demais, demais, demais. Tive que entregar a minha monografia em junho, a minha cachorrinha morreu em junho. É muito estresse um atrás do outro, muitas crises de frustração existencial, vontade de desistir de tudo. Aí era lançamento de curso, abertura de curso, dar aula para todo mundo. E aí quando eu tava já tipo, meu Deus, eu preciso descansar, vou parar aqui. Aí a CCXP vem com tudo, eu falo, meu Deus, não vai dar tempo pra descansar, deixa pra lá. Então muitas e muitas coisas aconteceram. E o YouTube, o meu planejamento do YouTube foi por água abaixo, porque a CCXP apareceu. A gente teve que fazer tudo em 2 semanas, que tipo, é muito pouco pra fazer tudo que a gente fez. Eu ainda tava finalizando coisas da CCXP agora, por exemplo. Mandando coisa pra gráfica, mandando alguns produtos pra gráfica e tudo mais. Inclusive lá no meu Instagram, se você não me segue, é na Blue Artwork. Uma inscrita pediu pra eu gravar um vídeo sobre CCXP. Queria saber se vocês que estão aqui no YouTube, que assistem meus vídeos, gostariam que eu fizesse um vídeo sobre a CCXP desse ano, como que foi. Não sei, o que que vocês querem que eu fale sobre a CCXP Words 2020? Deixem nos comentários, por favor, especifiquem o que vocês querem que eu fale para eu conseguir arrumar e fazer o roteiro legalzinho aqui, tá? Então, esses vídeos aí, os próximos, só ano que vem, que eu preciso muito descansar, tipo, eu tô morta. Que mais? Pra eu não ter mais burnouts, porque eu amo fazer coleção, de tanto trabalhar e eu faço tudo sozinha e tudo mais, né? A gente não aguenta. Então eu vou realmente descansar agora. Não vou fazer mais vídeo pro YouTube agora em dezembro. Talvez só ano que vem, não sei, janeiro, fevereiro, não sei. Não defini isso pra mim ainda. Porque realmente eu preciso de férias. Eu tinha planejado que eu ia fazer 2 vídeos por semana em novembro e dezembro para eu tirar minhas férias, só que chegou comecinho de dezembro, era CCXP, e aí eu já tava morta de cansada. E aí eu fico, meu Deus, eu não tenho forças para fazer mais nenhum vídeo, roteirizar, gravar vídeo, editar. Nossa, é muito rolê. Então, tipo, esse vídeo, por exemplo, de enquanto eu pinto e tá gravando, eu não preciso editar, eu só deixo ele na velocidade original e aí eu adiciono minha voz em cima, né? Então é ótimo, é super mais prático e não é tão trabalhoso como se fosse um dos vídeos, um dos 60 e poucos vídeos que eu tenho anotado no meu planejamento. Então é muito mais fácil e é tipo um vídeo também que eu posso atualizar vocês no geral, porque eu só tô postando algumas lives, né? Tipo, eu faço live lá na plataforma roxa e aí eu baixo e jogo pro YouTube, porque aí ele vai ficar permanentemente, porque lá só dura 15 dias. Tem gente que não consegue assistir no horário que eu faço, tem gente que quer assistir, sei lá, no tempo dele, tá? Então eu acabo jogando tudo pro YouTube e também é bom porque entra como conteúdo e tem aí conteúdo para vocês descansarem, entreterem vocês, não só aquarelando, né, mas também jogando e fazendo as famosas análises poéticas que eu sei que vocês gostam, pelo menos boa parte. E justamente essas análises poéticas são o que você consegue
e que te ajuda a entender o seu processo criativo, que eu falo que é super importante, pouca gente se importa, pouca gente dá valor pra isso, mas não existe fórmula, sabe, fácil pra fazer isso. Então, vocês entenderem melhor sobre como fazer, estudar semiótica principalmente, e analisar seu processo, esses meus vídeos que eu faço análise poética, é justamente uma das formas de você analisar imagens, entender significados, simbolismos e tudo mais. Então, peço, por favor, que vocês assistam a última live que eu fiz sobre isso, e deem like lá, comenta, vamos engajar lá, e tipo, isso é bem importante. E porque a última live que eu fiz é justamente sobre o famoso jogo Gris, que é literalmente de aquarela. Então, eu comecei a jogar jogos online, jogos que você joga no computador e tudo mais, que eu nem sou lá muito fã de jogo de computador, eu gosto muito mais de PlayStation e tudo mais. Mas eu busco justamente por tipos de jogos mais artísticos. Eu gosto realmente de jogos assim, que realmente faz você se emocionar, que realmente faz você criar uma conexão. E tem aquarela, é tipo muito raro um jogo ter aquarela, sabe? Tipo, tem muitas metáforas, muitas questões que dá pra gente colocar dentro da nossa vida, dentro do nosso processo criativo como artista. Então eu acho que vai acrescentar muito pra vocês, seja vocês que já jogou, seja você que não jogou e tá com vontade, porque eu não paro de falar desse jogo, né? Um monte de gente que me segue, até amigos, acabaram até comprando o jogo, porque eu não paro de falar dele, tipo, super se emocionaram, se identificaram. Então, quando eu acho que realmente alguma coisa vai acrescentar pra vocês, eu vou fazer vídeo sobre isso. E eu acho que, como eu comentei no vídeo da minha live e no vídeo que eu fiz estudando, fazendo a minha releitura, né, minha fanart de Gris, esse jogo apareceu na melhor fase da minha vida, quando eu tava querendo desistir de tudo, quando eu tava me perdendo na aquarela, que eu não tava mais sentindo conexão. E me fez muito bem, porque eu me reconectei com a Ana Blue lá do comecinho da aquarela, que tava aprendendo, experimentando a técnica e sentindo vários tipos de emoções, sentimentos, sensações, quando eu tava conhecendo as manchas e como que a tinta fluía e tudo mais. E era bem gostoso, eu sinto falta, meio que me perdi nesse processo. Mas tirando isso, enfiando a aquarela já no meio da história, eu comprei hoje, agora há pouco, algumas tintas da Lucas para repor aqui no meu estojo, que tava já acabando, com as porcentagens que fui juntando já faz um tempo, nem lembro, acho que desde o começo da pandemia, talvez, não lembro. Porque não sei se vocês sabem, eu tenho um cupom de desconto com a Lucas e chama ANABLUE5. Toda vez que vocês forem usar esse cupom, vai juntando uma porcentagem pra mim, pra eu poder depois retirar com as aquarelas da Lucas ou qualquer outro produto artístico que eles vendam. Então, você que quer comprar um material da Lucas, você pode usar na sua primeira compra. Pra ele funcionar, você precisa estar logado, cadastrado, né, na loja delas. E aí você consegue 5% de desconto. Então, eu fiquei muito feliz que muita gente usou. E ao mesmo tempo que eu estoco o meu estojo, que tava acabando as tintas que eu tinha, algumas tintas da Lucas também acabou. Eu amo demais essa tinta, eu tô sempre recomendando, inclusive, pra vocês. A Sabrina Eros, que foi a minha mestra da aquarela, que ela também sempre indicava a Lucas, e realmente é melhor compra, melhor investimento que você faz dentro da aquarela. Então, tudo que é bom a gente passa pra frente, né? Então eu pude comprar, só paguei o frete no caso. Eu posso atualizar a resenha da Lucas pra vocês, porque na época que eu fiz o vídeo, eu não tinha todo o conhecimento que eu tenho hoje. Então as minhas resenhas são muito mais complexas e muito mais técnicas, né, como vocês já conhecem. Então eu acho que, além disso, da gente apoiar marcas, empresas de aquarela que tem boa qualidade e tudo mais, que tá aqui, inclusive no Brasil, até facilita o processo, você também me apoia
usando cupom, que eu consigo estocar as tintas que acabam e vocês também, consequentemente, vão ter conteúdo de qualidade aqui no canal com material de qualidade. Então, muito obrigada a todo mundo que comprou Lucas, usaram o meu cupom e agora eu tô podendo reinvestir nesse material também. Que mais? Eu tô literalmente sem roteiro, eu anotei alguns tópicos que eu queria falar para poder atualizar vocês, já que por enquanto não pretendo fazer vídeos aqui no canal. Eu tô realmente exausta, morta, inexistente. Imaginem o relógio do Salvador Dali derretendo. Esta sou eu, de cansaço. Então, esse vídeo aqui vai ficar, acho que vai ser talvez um dos últimos. Não sei, talvez. Porque provavelmente vai vir alguma live depois. Pra poder dar uma explicação porque que eu dei uma sumida. Porque a gente não tá tendo algum vídeo completo e denso aqui. Porque eu estou exausta. Depois da CCXP, eu ainda tenho alguns produtos encomendados e sketchbooks de aquarela. Eu ainda vou fazer, porque eu vou entregar tudo ano que vem, comecinho do ano que vem, porque é tudo encomendado. Eu tenho que dar literalmente uma pausa já, porque senão minha tendinite volta. Nossa, foi uma novela por conta da CCXP. Eu explico até melhor no vídeo que eu fiz de speed painting contando a novidade da CCXP. Vou deixar aí o link aí embaixo também, no cardzinho em cima. E eu também posso explicar um pouco melhor sobre isso no vídeo específico da CCXP, que foi o que eu perguntei aí no começo do vídeo. E aí, sei lá, se vocês quiserem saber uma coisa mais específica, deixe por favor nos comentários, tá? Ai, então eu já tô tirando essa folga porque a cabeça, o corpo e o cotovelo, principalmente, tá precisando urgente. E aí depois eu volto aos pouquinhos pra fazer os sketchbooks que eu tenho encomendados, pra já depois mandar pro correio e tal. Então, infelizmente, a gente não controla o tempo, né? Queria, mas não existe. Eu faço sozinha também, então dezembro não vai sair como eu tinha planejado. As lives eu comecei a fazer em outubro, lá na outra plataforma, né? E as lives também é uma forma de eu interagir com vocês. Ao mesmo tempo, neste momento, como gravar vídeo tá meio sem condições pelo cansaço, exaustão, live é um negócio muito mais fácil porque é espontâneo, não tem roteiro, não tá, tipo, gravado. Eu posso tanto pintar, mas até pra pintar eu tô, tipo, muito cansada, porque exige muito, né, concentração e foco, então isso gasta energia. Então, jogar pra me distrair, né, jogar esses jogos indies, como eles chamam, que são jogos mais artísticos, como Gris e outros tipos, é justamente uma das formas que eu encontrei pra descansar, sabe? Tipo, a gente tá preso em casa com pandemia e não dá pra sair, ver os amigos e tal. Então, qual é uma das formas que eu posso descansar? Jogando. E querendo ou não, né, influenciadora, criadora de conteúdo, a gente sempre vê conteúdo pela frente, tipo, a oportunidade de conteúdo, no caso. Então, se eu vou gravar live jogando, por que eu não gravo? Viro uma live e aí depois eu jogo pro YouTube, sei lá, isso pode entreter pessoas que estão, sei lá, cansadas de ver sobre aquarela. Ou quer ver uma coisa diferente, quer me ver jogando, ou quer só dar risada, só quer descansar vendo alguma coisa, ou tá trabalhando e quer deixar uma coisa de fundo falando, dando risada, sei lá. Às vezes até no meio dos jogos a gente consegue falar de outros assuntos que não é só aquarela, né? Porque nem todo artista vive 24 horas de aquarela. Eu também preciso descansar, eu também preciso, faço outras coisas também, não só aquarela. Então, eu quero tentar também variar um pouco nos conteúdos aqui do YouTube. Vai ter live de jogos artísticos, sim. Se você não gosta, não tem problema. Só não precisa reclamar ao vivo no chat, que nem já fizeram durante o vídeo que eu postei. Eu não obrigo que você assista, você faz o que você quiser, mas eu realmente preciso descansar, então as lives jogando vão aparecer,
porque eu não posso, infelizmente, deixar o YouTube parado 100%, porque o YouTube simplesmente some com o meu engajamento, e para construir tudo de novo dá um trabalho. Por mais que eu tenha alcançado 10 mil inscritos, as redes sociais não são boazinhas com a gente, sabe? Então, eu fazendo tudo dá muito trabalho, e para construir isso e manter isso é mais difícil ainda. Então, eu também tenho que pensar na saúde do canal, por mais que eu tenha que pensar na minha saúde mental. É bem complicado. Infelizmente, é assim que as redes sociais e o capitalismo funcionam. Triste, né? Mas fazer o quê? É um jogo de cintura que eu tenho tentado ter, porque, infelizmente, é isso. Então, vocês vão me ver jogando, dando risada, gritando, me assustando, chorando, porque tem boa parte desses jogos indies são muito emocionais, são muito... Você chora, porque é realmente bonito, tem uma história. É, a parte gráfica, puta merda, é lindo, sabe? Tipo, eu acho que tem tanta coisa, tanta referência artística que a gente pode encontrar no processo desses jogos, não só em aquarela, em pintura, mas em jogos. A gente precisa também ver muitas outras coisas saindo dessa bolha da aquarela. Então, eu acho válido a gente aprender a consumir outras formas de inspiração, sabe? Então, eu espero que eu consiga incentivar isso de forma positiva para vocês, que vocês possam se emocionar com outras histórias de formas contadas diferentes, porque faz bem para nossa cabeça. Enfim, é uma forma que eu encontro de conseguir interagir com vocês, de conseguir mostrar outras formas de inspiração, né? É, tem muito tipo de jogo que não me atrai, eu sou bem chata realmente pra isso, mas quando eu sei que, nossa, se aquilo me mexeu, me trouxe uma sensação muito boa, me trouxe algo, me emocionou, eu sei que, tipo, pode ser muito válido e uma experiência interessante pra eu repassar pra vocês, sabe? Então, eu sou muito seletiva nas coisas que eu faço, que eu falo e como que eu vou apresentar algo pra vocês. Então, não sei, no geral é isso, sabe? Eu espero que talvez seja um conteúdo bom pra vocês, no geral, pra sair um pouco da aquarela 24 horas por dia, não falar só de coisas artísticas, sabe? E é também bom a gente descansar a cabeça, seja você como inscrito, pessoa que me assiste ou pessoa que assiste qualquer outros vários tipos de canais. A vida não é só literalmente isso, né? É bom a gente fugir um pouco disso também. Ainda mais agora que eu tô precisando muito descansar, é uma forma que eu encontrei pra conseguir relaxar e dar risada e até colocar alguns aprendizados que eu tive na minha vida, seja artisticamente como pessoa, né? Como ser humano, em metáforas que a gente vê nos jogos. E realmente, eu gosto bastante disso. Eu não achei que nunca que eu fosse me identificar tanto com o jogo, que aquilo fosse mexer tanto comigo. Então, eu já deixo avisado, porque eu acho que eu vou ficar falando de Gris durante muito tempo da minha vida. É, às vezes eu sei que irrita também, mas enfim, eu já deixo avisado. Quando você se identifica muito com algo que, tipo, te motivou, te mexeu muito com você, é um negócio muito forte, sabe? Teve uma conexão muito intensa. Mexeu muito ali com a Ana, começou na aquarela. Eu acho que eu já falei isso, né? Tô me perdendo nos assuntos. Mas é mais ou menos isso, se eu for pra pensar. Não sei. Eu tenho uma lista imensa de vídeos aqui na minha tela da parede. Que eu, tipo, fico, nossa, que delícia, vamos fazer tudo hoje. Só que não dá tempo, é muito trabalhoso, é muito detalhe, muito roteiro. Então, eu tenho sempre que ficar me lembrando pra fazer as coisas dentro do meu possível, dentro do meu tempo. E porque as redes sociais, realmente, eu senti muito isso quando eu comecei a fazer live. As redes sociais exigem, inconscientemente, pedem que você, pra você pertencer a algo, você precisa fazer literalmente tudo o que acontece dentro de uma rede social, fazer 500 vídeos, fazer postar foto, criar engajamento, curtida, comentário, sabe?
E não necessariamente, eu meio que já desisti de tentar manter os níveis do YouTube super alto, de manter o mesmo ritmo, de manter o máximo de comentário que eu consigo, as curtidas, sei lá o quê. Porque realmente, se eu for depender disso, eu tô ferrada, porque as redes sociais nunca vão funcionar a favor das pessoas que fazem parte dela. Elas querem vender. Se você não paga, né, post pra patrocinado e tudo mais, eles não vão te ajudar. Mas se você paga, eles vão. Só que eu não quero pagar e eu não tenho dinheiro e tudo mais. Então eu prefiro criar o meu conteúdo dentro do meu tempo, dentro do que eu consigo, dentro da minha saúde mental. Então eu posso considerar que é tipo um slow conteúdo, um conteúdo mais lento, sim, porque aquarela também funciona de forma lenta, não é tipo pintura digital, você consegue acelerar, agilizar o processo, né? É um tempo realmente diferente. Eu senti bastante isso quando eu fui fazer live. Fazer live é um tempo totalmente diferente em comparação quando você grava um vídeo. Tem roteiro, é gravado, você pode editar, é mais controlado e tudo mais, sabe? A live é espontânea, aconteceu, já era. E tudo que você tá falando é isso, tipo, eu gravando esse áudio agora. Então, a gente com essa aceleração das redes sociais, a gente precisa ter resultado logo e tudo mais, a gente fica surtado da cabeça. Não existe saúde emocional que aguente. Então eu falei, eu já fiquei 7 longos anos trabalhando direto aqui no YouTube, fazendo vídeo para canal e tudo mais, aguentando alguns comentários que não são lá muito felizes. Muita coisa que a gente tem que levar pra frente tudo sozinho, né? Então eu falei, não, eu não vou mais ficar correndo contra o tempo para fazer o meu conteúdo, para fazer tutorial, para ensinar aquarela, para falar de resenha, para fazer uns temas meio quantas camadas de aquarela eu consigo fazer, sabe? Esses tipos de vídeo que eu fico, gente, não acrescento em nada. Eu sou obrigada a fazer para crescer o engajamento e tralalá, sabe? É muito exaustivo, se torna uma coisa que eu fazia porque eu amava, que eu gostava, acaba se tornando estressante e desmotivadora, sabe? E eu não quero que aconteça isso. Então, a gente tem que adaptar muita coisa dentro da nossa vida, dentro das nossas propostas, propósitos, as nossas metas, porque senão a gente realmente enlouquece. A gente fica mal, a gente se perde, que foi literalmente o que aconteceu comigo. O jogo Gris, que é o que eu falo direto, foi uma das formas que eu consegui me reconectar comigo, relembrar por que que eu comecei na aquarela, porque que eu comecei a fazer isso tudo, sabe? Então foi muito bom e eu fiquei, ah, nossa, eu não lembrava de nada disso. Eu preciso desacelerar, preciso, sabe? Então, eu já tava soltando conteúdo uma vez por semana, porque era o meu limite, eu já tava muito exausta pra dar conta de tudo, com pandemia, entregar TCC e tudo aquilo que eu já falei, né? E é complicado trabalhar, precisar das redes sociais para você conseguir divulgar o que você faz e conseguir pagar suas contas é exaustivo nos tempos atuais, com as redes sociais funcionando desse jeito. Saudade, né, do Instagram, quando ele funcionava daquele jeitinho, mas original dele lá atrás, né? Aí foi lá as outras redes sociais comprarem, botarem dentro do capitalismo e funcionar só à base de dinheiro. É triste. Infelizmente, as coisas estão muito aceleradas, as pessoas se acostumaram com o tempo das internets e fica tudo zoado na saúde mental. Eu não quero passar por mais outras síndromes do impostor, não tô a fim de criar mais burnouts, que, nossa, é horrível. Não, eu odeio, detesto trabalhar, você trabalha 5 vezes mais para conseguir ter um engajamento mínimo, sabe? Infelizmente as coisas funcionam assim, mas infelizmente é o que a gente consegue fazer dentro do possível. Então, essa pandemia me ajudou também a repensar muita coisa das redes sociais, saúde mental, o que que eu quero falar no meu canal, o que que eu quero ensinar,
Nossa, eu repensei muita coisa mesmo. E até me fez bem, meio que eu me afundei um tempo atrás, mas foi bom para eu ver ângulos diferentes de tudo que eu vivia e ver o que eu podia melhorar. Ou que eu podia só continuar e, tipo, tudo que eu tô fazendo tá dentro do máximo que eu consigo, sabe? Não mais que isso. A gente sempre acha que, nossa, a gente vê um terço da vida da pessoa na internet, falando, nossa, essa pessoa tá rica, essa pessoa já tem tudo na vida dela, ela deve ter muitas curtidas, comentários, etc. E aí você começa a se comparar, você se sente mal. Sabe, uma coisa que eu aprendi nesse tempo todo de vida aí, esses 27 anos, é que as pessoas são diferentes de você, cada uma tem seu tempo, cada uma tem sua história. Não é porque você vai desenhar com uma pessoa que você vai ser ela e vai ter o mesmo número que ela tem. Às vezes acontece, mas não é verdadeiro aquilo que você tá fazendo, sabe? Não é pra você, não é você ali, não é o seu DNA. Não é verdadeiro. Então, cada um tem seu tempo, cada um tem a sua história. Você é você e não é o fulano. Então, se for pra demorar, vai demorar. Se for pra acontecer, vai acontecer. Se não for, também não vai. Então, é isso que eu tenho pensado, sabe? Espero que não esteja confuso toda essa esse áudio deste vídeo. Mas eu viajei legal agora, né? Mas eu acho que é isso, talvez, não sei. Fica uma reflexão aí pra vocês. Os jogos me ajudaram a ficar muito mais reflexiva e pensar muito mais em questões da minha vida, sabe? Ai, ai. Então, eu preciso muito voltar a estudar aquarela pra mim, sem ficar me cobrando de gravar, porque aí eu vou ter conteúdo para postar mais pra frente. A gente fica naquela pira de, meu Deus, eu não tô aproveitando o tempo que eu tô fazendo agora pra gravar alguma coisa pro canal. A gente fica preso nesse ciclo vicioso de preciso trabalhar quando eu estou de férias. É complicado, né? Ainda mais que a gente tá preso 24 horas em casa por causa da pandemia, fica bem mais difícil. Mas é possível, então. Os jogos estão me ajudando nesse processo. Assisti a galera jogando também na plataforma roxa lá, né, concorrente do YouTube. Também é uma forma que tem me ajudado a relaxar, a dar umas risadas, a conversar, a falar com gente que eu nunca vi na minha vida, sabe? E sair um pouco da zona de conforto nessa questão. Tem me feito bem, não sei vocês se vocês também têm esse costume. E aí eu recomendo. E assistir lives se tornou algo dentro da minha rotina que eu tinha um tempo atrás por causa de uma colega da faculdade. Mas eu não mantinha sempre. E agora que eu faço live lá na outra plataforma, eu mesma comecei a assistir muitas lives. Então, eu gosto, acho que é gostoso, muda um pouco, sabe? Eu recomendo para vocês. Bom, esta foi um bate-papo falando das novidades, das fofocas, de tudo que eu já andei fazendo, aprontando, as tendinites do cotovelo, e esse é um figo que eu fiz. Na época do desafio das frutas, inclusive meu desafio das flores eu não terminei, preciso fazer isso. Eu comprei um bloco finalmente de aquarela que eu tava de olho, 50 folhas pro resto da minha vida, nunca mais vou comprar papel. E agora sim quero ver, eu nunca mais estudar. Agora eu tenho vários motivos. E aí provavelmente vocês vão ver pelo Instagram. É isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, comenta. Me segue nas redes sociais e tchauzinho para vocês.